Cadê o outro? Vai deixar assim mesmo, né? Beijo! Ai, que delícia! Come, Amora, come! Amora, yam, yam, yam! A raspberry. Nham, nham, nham. Daqui a pouco. Bater o pé. Meu papel aqui. Lele. Lele. É o Zacaré. Põe na boca, põe na boca. Come lá, come pra Xuxa ver. Xuxa, ela vai comer a frutinha, ó. Ó, ela sabe comer, Xuxa. Ui, caiu. Põe na boca, põe. Põe na boquinha pra Xuxa ver. Ui. A Xuxa lá, viu, Xuxa? Você viu? Mais, olha lá, ela pedindo mais. Toma. A Xuxa viu. Põe na boca, põe na boca. Põe na boca, Vitória. Delícia? Ah, boca linda. Deixa eu ver o dentinho. Põe na boca. Vai, come. Ai, que linda. Mais? Tá fazendo. Tá começando a fazer. Não? Chega? Come. Você come de verdade. Xuxa vai ver. Come, Xuxa. Não, nham, Xuxa. Nham, nham. Você não vai comer a fruta da neném. Ai, que delícia. Põe na boca, põe, Vitória. Põe na boca. Olha lá, Xuxa. Viu, Xuxinha? Neném, vai. Come. Põe na boca, põe. Sou jacaré. A. D. A. E. I. O. U. A. E. Tá fazendo caca. Você tá fazendo cocô? Você tá fazendo cocô, bebê? Tá fazendo cocô? Fazendo cocô? Pode ver a expressão dela. Não, chega. Aqui, ó. Nham, nham, nham. Finish? Fica. E agora, vamos escovar o dente? Escovar o dente, Vitória? Vamos. Fala bye bye, joga beijo pra mamãe, joga.